Oi, gente do Galera Mix, eu sou a Carmen Sheila e hoje eu vou estar falando um pouquinho da minha vida na dublagem. É muito bom estar em contato com vocês. Um beijo, um grande abraço e um feliz dia. Oi, Travadão. Fazendo o que aqui? Meu casamento acabou. A Candy me expulsou. Que coisa horrível, caramba! É. Droga! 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 Nem me fale. Eu coloquei outubro no bolão. Eu, seu irmão, sua mãe e uns vizinhos fizemos um bolão de quanto tempo ela ia levar pra chutar você. Eu cheguei perto. Desculpem, amigos, ele é todo meu. Esse é o pássaro oficial do Havaí, o Nenê. Nenê! E o peixe oficial, rumo rumo nuku nuku apuá. Clic, clic. O abacaxi. Oi, tudo bem? Mas ele é tão sovino. Tudo bem, tio Donald. Ei, Jack, eu estou diferente. Devo estar brilhando. Eu sou uma estrela. A última vez que fiz isso foi para um príncipe. Ele era bonitão e fortão. Ele queria que eu lhe desse a força de 10 homens. E me deu isto por um feitiço. Não vai me falar mais uma vez sobre a expectativa da vida dele. Olha, há 12 anos que eu estou ouvindo essa papagaiada de vocês. Primeiro me disseram que ele era retardado, depois me disseram que ele ia ficar cego e surdo. Depois que ele não ia poder fazer nada que as crianças normais fazem. Se eu tivesse cavado a cova dele toda vez que vocês me disseram que ele ia morrer, eu estaria comendo arroz com um pauzinho da China. Eu sei que vai precisar de uma força depois de abrir a carta. Eu só imaginei. Então. Eu encontrei um daqueles cartõezinhos que ela fazia, lembra? Daqueles cartões que ela fazia. Bom, onde você está? Estou com saudade. Snarf tem razão. Deve haver outro motivo para. Algumas coisas estão além do nosso controle, Laio. Não se culpe por isso. Bom, se Laio não vai fazer nada, então eu vou. Talvez assim você aprenda a não zombar dos Thundercats mutantes. Vamos, pequeno esquilo, pegue essa gostosa nós. Agora eu tenho um esquilo bem bonito para brincar, amar, acariciar e apertar! Vou levar você para casa e trancar você numa gaiola e você nunca, nunca mais vai sair de lá, a não ser para eu te fazer carinho, te beijar, te amar e te apertar! Não vai ser divertido. Por que essa cara triste? Eu não tenho amigos e não sou popular. Eu preciso de um boneco do Major Glória ou meus amigos não vão falar comigo. Eu estou surpresa com você. Por quê? Porque você é idiota demais para fazer seu próprio boneco. Eu fiz uma. O nome dela é Linda Polly. Linda Polly! O que é que eu lhe devo, Polly? O que é que eu lhe devo? Eu trabalho bem, eu cozinho para você, lavo para você, eu pego suas roupas imundas, eu cuido de você, Polly, eu não lhe devo nada! E você me faz sentir uma perdedora! E eu não sou uma perdedora! Eu não quero perder o que eu tenho! O que é que temos que não pode ser substituído? O quê? Uma casa, temos carros, temos muito dinheiro, temos tudo menos a verdade! E qual é a verdade, droga? Eu tenho medo! Tá legal? Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Rogério de Souza, do galeramix.com.br e começa por aqui mais um bate-papo com café. E hoje eu converso com a atriz e dubladora Carmen Sheila, ela que já emprestou a sua voz em diversos trabalhos para atrizes como Jessica Lange, Susan Sarandon e Kathy Bates, além de personagens icônicas como a Felícia, a Chitara de Thundercats, a Didi, irmã do Dexter, e a Soninha, dos Ursinhos Gummy. Olá, dona Carmen, tudo bem com a senhora? Oi, querido, tudo bem? Muito bom falar com você, povo da Galera Mix, eu tô aqui, podem perguntar. Antes de ser dubladora, a senhora iniciou a sua carreira no rádio. Conta pra gente um pouquinho dessa história. Eu comecei na Rádio Nacional. Quer dizer, na Rádio Nacional, como profissional, como radioatriz, mas lá mais,
mais criança, eu já estava participando de uns programas educativos de uma rádio que nem existe mais. Chamava-se Rádio... Era do governo, acho que era... Eu não lembro agora, acho que era Vera Cruz. Eu não lembro agora direito o nome, mas era uma rádio do governo. Um colega meu, lá da Rádio Nacional, que não me conhecia, a gente trabalhava na mesma rádio, mas ele, como ele era muito famoso, trabalhava num programa muito famoso de um herói da época, né? E eu nunca entrava naquele programa porque eu era muito menina, muito mocinha, e o programa tinha muito bandido, muito capanga, muito... Era um programa de super-herói, e é o Jerônimo, o herói do sertão. Então, quando a protagonista feminina desse programa se afastou, o Floriano Faisal, que era o diretor da rádio, disse assim: você já pode fazer esse papel, você já está uma mocinha, pode substituir a Dulce Martins. E aí lá eu conheci o Milton Rangel, e foi ele que me levou para a dublagem. Quais foram as atrizes que a senhora mais gostou de dublar? Eu gostava muito de dublar a Cher. Muito, muito. Gosto hoje ainda de dublar muito a Cat Bates e a Jessica Lange. Eu gosto muito de dublar. São grandes atrizes. Em todos esses anos de dedicação à dublagem, a senhora teve vários personagens marcantes. E a gente gostaria que a senhora falasse um pouquinho sobre alguns deles. Para começar, a Chitara, de Thundercats. Sim. É impressionante, quando eu fui fazer o teste para a Chitara, não era para mim, o papel não era para mim, porque a Chitara, ela era uma felina muito sensual, e naquela época eu ainda tinha a voz muito leve, né? Mas aí eu impostei um pouquinho mais a voz e ganhei, e ela ficou sendo a minha Chitara. Talvez uma das mais conhecidas, a Felícia. Ah, a Felícia, ela está até hoje na minha vida. Ela é muito irreverente, ela não vai embora da minha vida. Mas eu gosto muito da Felícia. A Felícia, ela me lembra um tempo muito bom na dublagem. A Felícia me lembra do Mário Monjardim. A Felícia me lembra da Miriam Fischer. A Felícia me lembra da Marise Leal. E nós éramos grandes amigas, fizemos muita coisa juntos, como os sobrinhos do tio Patinhas, nós fizemos juntas. Então, somos amigas até hoje. Então, a Felícia está na minha vida, acho que para sempre. A senhora também fez a Soninha, dos Ursinhos Gummy. Ursinhos Gummy, lembro sim. Muito suavezinha, muito engraçadinha, lembro dela. Era um desenho bem suave, né? Porque os desenhos antigamente, eles eram bem suaves, bem românticos quase. E para finalizar, a Didi, irmã do Dexter. É, ela era insuportavelmente, assim, ela me exigia muito para dublar, porque eu fui botar a voz muito na cabeça, e como ela gritava muito, discutindo com o Dexter, ela às vezes me sacrificava um pouquinho, mas era uma querida também. E o que a senhora achou dessa mudança que aconteceu com o passar dos tempos? Antigamente, vocês dublavam todos juntos. E hoje, separados. Eu gosto mais de dublar sozinha. Muito mais de dublar sozinha. Eu estranhei muito. Quando esse método chegou, eu estranhei muito. Mas eu fui compreendendo que era muito melhor. E o que a senhora pode nos contar sobre os trabalhos mais recentes que a senhora fez? Olha, eu hoje eu dublo muito pouco,
É a idade que chega, são pessoas novas, muito talentosas também que vão chegando. Hoje e é muita gente hoje. No meu tempo, lá na Herbert, acho que nós não chegávamos a 90 pessoas. Hoje são muitas pessoas. Mas quando eu dublo, quando eu pego um papel bom, eu faço com maior amor, com maior cuidado, sabe? Eu não posso dizer o nome, mas essa semana eu dublei um filme que vai ser exibido no cinema, mas eu não posso ainda falar dele. Mas foi assim, um capricho, foi fazendo devagar, direção do Marco Ribeiro. Foi devagar, mas foi feito com muito capricho. Acho que vai ficar muito bom. Dona Carmen, a gente agradece de coração a sua participação. Quero dizer que foi uma honra receber. Imagina. Foi muito bom para mim. Eu estou às ordens de vocês, pessoas que se interessam em falar da dublagem. Falem, continuem, estudem, sim. A dublagem eu acho uma coisa maravilhosa. Na minha vida, ela é incrivelmente fantástica. Meus parabéns pelo seu programa, meus parabéns seu carinho por mim. Muito obrigada pelo seu carinho por mim. E um abraço para todos os seus ouvintes. Fiquem ligados aí, se inscrevam no nosso canal e acesse, né? galeramix.com.br.